quis prender demais sua filha e virou controle sem pilha. Pra que foi maltratar a menina? E hoje de maior Kevin cria. Vai, a bola pro pai, vai novinha, vai. Vai. Descendo, vai. Descendo, vai. A bola pro pai, novinha, vai. Descendo, vai. Descendo, vai. A bola pro pai, vai novinha, vai. Descendo. Descendo, vai. Descendo, vai. Descendo,